É muito, já pôs demais. Ó, aquele arroz lá, ó, vô, viu? Aquele arroz é pra vó. Esse daqui ela esquentou só pra você, ó. Tá bom. Ó. Não, eu não quero mais. Tá comendo bem, graças a Deus. Minha avó. Amigo, quer concorrer num milhão de reais? É isso mesmo, R$1 milhão toda sexta-feira. Clica no link do nosso perfil e participe.